Salve, salve galera! Salve, salve molecada! Estamos aí com mais um vídeo no canal. Tô trazendo hoje um modzinho aí para vocês. O mod de dinheiro e XP, que é esse mod aqui, ó. Eu vou estar deixando um link no descritivo do vídeo para vocês poderem baixar o mod, tá? Estamos aqui no mapa Eldorado Free. Acabei de fazer um perfil novo, vou mostrar para vocês. Tá? Então vou estar deixando o link do mod. Vou estar deixando o link para vocês que quiserem mudar o visual do menu do jogo de vocês também. E o link do mapa Eldorado. Estou usando também um pack de som do Souza. Também vou deixar o link para vocês, ok? Mas o principal aqui é esse mod, ok? Antes de a gente ir lá para dentro do jogo para mostrar para vocês, deixar meu muito obrigado a todos os inscritos do canal. E se você não é inscrito, se inscreve no canal aí para dar aquela força, aquela moral pra gente. Acione o sininho, deixa aí nos comentários o que você achou do mod, se você gosta. Tem gente que não gosta de usar. Eu uso em alguns mapas sim, e alguns mapas não. Como eu tenho o mapa Eldorado Pro e Toco Free, que eu trouxe um vídeo mostrando para vocês, eu vou usar. Quando eu quiser jogar, eu uso nesse para poder fazer o quê? Testar um mod de caminhão. Aí eu quero já ter o caminhão liberado, porque ele já vai estar liberando XP, e quero ter o dinheiro para comprar. Então, todos os mods que eu quiser testar antes de fazer um vídeo, eu uso esse mod sim de dinheiro aqui, porque ele está liberando 10 milhões, eu acho. A gente vai dar uma olhadinha lá. Então, beleza, vamos para dentro do jogo. Então, aí, voltamos para dentro do jogo. Vou mostrar aqui para vocês aqui, ó, no mapa mundo. Olha, eu não fiz nenhuma viagem. É a primeira que está marcada, que é aquela que quando a gente inicia um perfil novo, que eles já te dão uma viagemzinha local da mesma cidade para você começar, né? Eu não vou nem vou fazer. E você já olha aqui, ó, 10 milhões. Vem aqui nas habilidades para você poder destravar os itens, ó. Tudo destravado praticamente, ó. Olha só, olha ali, beleza? Aí vai de cada um usar ou não usar. Vamos aplicar, pronto, ó, aqui tem 10 milhões. Claro que a única coisa que a gente vai ter que fazer, você vai ter que fazer, é descobrir as lojas, né? A primeira loja que você descobrir, você já pode entrar lá e comprar até o nível que é liberado ali os caminhões do seu gosto ou modzinho que vocês queiram, ou desculpa, mod não, o item que vocês quiserem para o caminhão de vocês. Eu não vou nem fazer a viagem porque é só para trazer um mod para vocês, tá? Nem há necessidade também. Beleza, pessoal? Vou deixar aí o meu muito obrigado a todos vocês, deixar aí o meu abraço a todos vocês. Até o próximo vídeo e fui, galera.